Trabalho e Transparência. Deputado Federal Zé Silva. Meus amigos e minhas amigas de Montezuma, é com satisfação que eu comunico o pagamento de R$ 25 mil reais para aquisição de equipamentos de um consultório odontológico, para fortalecer cada vez mais a gestão empreendedora do Dr. Fabiano, em parceria com a Câmara Municipal, a equipe da Prefeitura e toda a comunidade. Contem sempre com o nosso trabalho, com o nosso mandato e com o nosso apoio. Grande abraço e vamos juntos! É você sabendo de tudo. Deputado Federal Zé Silva. Vamos juntos!